Saudações a todos, hoje mais vindo do canal e hoje aqui do tema sobre investimento. Vou estar falando de uma empresa aqui bastante interessante, um tema bastante interessante mesmo, sobre Zulu Trader, como funciona a empresa Zulu Trader. Normalmente é quem está procurando a respeito dessa área de investimento, no princípio de aprender a investir gratuitamente ou de aprender a copiar investimento dos grandes investidores, dos grandes traders, realmente chegou nessa empresa do Zulu Trader. Então eu vou estar falando aqui como funciona ela e ao final do vídeo representando as melhores corretoras. Aí você vai estar entendendo aí o que eu estou falando. As melhores corretoras associadas para você cadastrar para estar investindo em opções binárias, no Bitcoin e em Forex, mercado Forex. Então vamos lá então, Zulu Trader, como funciona? Simplesmente é uma comunidade social de investimento, uma comunidade social de investimento mundial de traders. No caso, traders são investidores. A princípio, essa comunidade de investimentos está associada ao mercado de Forex, que é o maior mercado do mundo, associado ao mercado de câmbio, que é a compra de mercadorias, troca de mercadorias, associando Forex aí vários princípios de investimento. Como no mercado Forex temos commodities, temos as moedas virtuais, as moedas físicas, como dólar, euro, as moedas virtuais, o Bitcoin e as ramificações do Bitcoin. E temos aí também o meio binário também, que é a opção de subida e caída, e você vai investir num ativo, vai subir ou cair. Então, a princípio, é uma comunidade social de investimento mundial no Forex, mas também associa a comunidade de investidores também que investem fora do Forex, já nos mercados normais de criptomoedas. Cripto também tem um cripto, tem lá também investidores também que você pode acompanhar negociações deles, que investe em commodities, Forex, Bitcoin e opções binárias. Beleza, até aí tudo bem. Aí ela vai funcionar do seguinte motivo: ela vai funcionar dois modos. Ela vai ter o um modo de negociadores. O primeiro, você entra como negociador profissional. Exemplo, eu sou Daniel Frances, negociador profissional lá de Forex. Então eu vou cadastrar no Zulu Trader. Então eu vou ter meu perfil lá bonitinho, certinho. Então eu já vou fazer parte da empresa Zulu Trader, que eu vou ser um negociador profissional. Aí entra o segundo desenvolvimento Zulu Trader, funcionamento, que vai ser os investidores. Então eu sou um negociador, cadastrei lá e vou compartilhar os meus trades, meus investimentos. Beleza, minhas operações estão dando lucro. Beleza, negociador. Aí eu, Daniel Francese, exemplando, sou um investidor iniciante, inexperiente. Eu quero ver se realmente os negociadores cadastrados na Zulu Trader são profissionais. Então eu cadastro lá, aí eu vou como investidores e eu vou ver um perfil de um negociador profissional, vejo um perfil dos resultados dele, acompanho o resultado dele. Lembrando que na Zulu Trader você tem o acompanhamento gráfico dos resultados, dos investimentos, período ali, dos acertos, a rentabilidade, lucro, uma análise gráfica ali do negociador ali, você tá bom. Então eu separei os melhores negociadores ali associados em Forex e outros meios, eu estou acompanhando. Aí, se eu estou tendo resultado, o negociador passa a também receber uma bonificação lá da Zulu Trader. Então, a princípio, essa empresa funciona como uma comunidade mundial de investidores, onde temos o primeiro, o cadastro de negociadores profissionais, que vão compartilhar as estratégias com os investidores, que é a segunda etapa, e os investidores vão acompanhar os negociadores profissionais ali. E os investidores tendo resultados ou acompanhando esses negociadores, a Zulu Trader passa a dar uma comissão, não diria comissão, mas uma recompensa ali para os negociadores. A princípio, a empresa Zulu Trader é gratuita, ela é uma plataforma gratuita, ela está ativa em mais de 192 países, ela tem acesso para todas as plataformas aí, como dispositivos móveis, celulares, tablets, Androids aí, normal, e associado também acesso a PC, nossos computadores aí de mesa e notebook. E ela tem um ótimo atendimento, é legalizada nas empresas legalizadas, tem cadastro no Japão e tem mais de 70 mil traders cadastrados nessa empresa aí. Então realmente é uma grande empresa mesmo do trader aí. Então o tema associado a hoje foi Zulu Trader, como funciona. Então, igual eu falei, a princípio é uma sociedade mundial de investidores, onde vai compartilhar, os grandes investidores vai compartilhar suas estratégias, suas análises, seus investimentos ali para os investidores, onde todo mundo passa a direcionar um princípio só, que é resultado de lucro. E agora, falando sobre as corretoras, pessoal, beleza, você está na plataforma do Trader, você é um investidor iniciante, você não tem experiência, então você vai acompanhar os grandes.
Mas e aí, como é que eu vou fazer para negociar esses ativos com Forex, Bitcoin, opções binárias? Vou deixar no link no vídeo, link da descrição do vídeo aí, nos comentários, as melhores corretoras associado você comprar é investir em Forex, vai estar ali o link ali, cadastro na corretora de Forex, cadastro na corretora ali de Bitcoin, cadastro na corretora de opções binárias. São as melhores do momento, as melhores mundiais. Lembrando, tem uma aqui, empresa de Bitcoin, que ela é brasileira. Então, até vou deixar uns vídeos relacionados também sobre esses princípios aqui, pra você estar vendo aí, final desse vídeo. Então, é isso aí, pessoal. Quem gostou, curte o vídeo, se inscreve no canal, sempre vai ter vídeo muito bom sobre o crescimento. Então, o tema de hoje foi Zulu Trader, como funciona. Então, é isso aí. Até os próximos vídeos. E associar essas corretoras aí, com essas corretoras que eu falei, são as melhores do mercado. A princípio são gratuitos também, tem capacidade de treinamento também, demo, conta demo, e pra você chegar ao rei aí. Então, é isso aí, pessoal. Até os próximos vídeos.